arrastando, ela tá me arrastando, ela tá me arrastando. Eu não quero, eu não quero. Não, eu não quero. Vamos, Nath, é você. Você e eu. E meus amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal do Lado Hornet. É o seguinte, rapaziada, hoje eu estou prestes a fazer a maior loucura da minha vida, mano, que eu tenho muito medo, tá ligado? Eu tô indo agora, mano, num parque de diversões, onde tem vários brinquedos, que tipo, é muito alto, tá ligado? Minha mãe tá vindo aqui agora, até porque eu tô sem carro, tô sem minha Porsche. Ela está na oficina, eu já estou pronto. Gente, eu estou indo lá no shopping onde tem um monte de brinquedo. Alguém quer ir? Eita. Passar esse medo comigo? Eita. Quer ir? Ué, que shopping? No Boulevard. Porque o da exposição não vou, não. Aquela mulher é muito pra mim. Aquela é muito pra mim. Você duvida quando que eu faço sendo kamikaze no... Do quê? Não, não vou. Mas você duvida quanto que eu consigo? Por quê? Posta comigo? Quanto? Que eu consigo você fazer aí, você ir. Não, eu duvido, eu não vou. Não sei, com você? Você comigo. Duvido. Nossa. Duvido. Deixa então, se prepara. Duvido. Mas quando? Amanhã. Amanhã? É aniversário. Ah, a Barbinha vai falar, porque é meu aniversário, aí eu vou ter que ir. Não, se você for, eu vou. Não. Eu sou o único cara que é capaz de fazer você pular de paraquedas. É porque eu não quero. Tá, nossa, não, eu não isso quero, aí eu não. Mas eu sou capaz. Mano do céu, olha. Eu tenho muito medo de altura. Você tem noção que eu fiz você descer uma tirolesa de 1.300 metros? Mano, tem. E eu não tinha coragem, eu não tava coragem. Você quase foi, eu falei, Léo, tamo junto. Mano, você é mancada descer uma tirolesa, rapaziada. Quem não assistiu o vídeo, coloca o trechinho, tu. Mano, olha a minha cara de medo na hora que eu desci aqui lá. Eu fiz duas vezes. Véi, desci. Mano, a primeira eu tava com muito medo, a segunda foi porque eu achei da hora e a gente foi de novo. Se for no kamikaze comigo, você vai adorar também. Não, não vou não. O kamikaze, ele fica rodando, bicho Maria. Rapaziada, tô indo. Jota. Vai lá, mano. Até lá, vai lá. Tô indo. Meu Deus. Olha, até amanhã. Ai, que foda, velho. Caramba. Ô, e o pior que... Tipo assim, a Nath, ela tá me chamando pra esses brinquedos, ó, ó, e eu não, não, não vou, não vou, não vou, enrolando. Aí, eu tô indo hoje, olha, olha, eu não tava querendo ir. Aí o Renato já fala que vai amanhã de novo. Tchau, tchau, meu amigo, obrigado. Mano, bora nessa, rapaziada. Rapaziada, quem me chamou pra ir nesse brinquedo hoje, mano, foi a Nath. Tipo, ela fala, Léo, vamos ir, vamos ir. É, a Nath tá me chamando muito pra esses brinquedos e eu tô só que enrolo, tá ligado? É que eu tenho muito medo de altura, tá ligado? E, mano, eu tenho... Vocês vão ver o tamanho do brinquedo, mano, é muito alto. E a Nath já me chamou, então bora. Mãe, você não sabe o que o Renato acabou de fazer. O que que ele fez? É o seguinte, a Nath não tá me chamando pra ir nesse negócio faz muito tempo. Verdade. Véi, e eu não queria, eu tenho muito medo de altura. Aí ele falou, além de você ir hoje, você vai amanhã comigo. Eu falei, por que amanhã? Não vou, não quero, nem vou hoje, já imagina tá, amanhã. Não tá querendo nenhum dia. Aí, sabe o que ele falou? Amanhã é meu aniversário, Léo. Você vai fazer isso comigo, Léo? Aí ele fez uma chantagem emocional. Aí eu vou, além de ir hoje, eu vou amanhã. Aê. A não. Nath já fez uma chantagem comigo hoje. Nossa. Aí agora, o é Renato. Dois dias eu vou ter que ir. Nossa. Meu... Ai, tá mesmo, muito excitado. Vamos? É bom que você vai hoje, vai acostumar com a altura e amanhã você vai de novo com a minha altura. Não, hoje eu não vou. Não, você vai. Não, a Nath vai ter que me convencer, eu não vou não. Ih! Bom, rapaziada, cheguei já aqui no parque de diversões. E, mano, de verdade mesmo. E aí, de boa? Mano, cheguei, rapaziada, e eu tô morrendo de medo, mano. Juro, juro. Esse brinquedo aqui, mano, é muito louco. Aquele lá é muito louco. E o que o Renato falou pra mim, mano, é esse aqui, ó. Esse aqui é o kamikaze, tá ligado? É o brinquedo que, tipo, fica rodando e rodando e rodando. E aquele roda de vai e volta. Vixe Maria, meu Deus. Agora o que eu quero mesmo, rapaziada, é carrinho de bate-bate, mano. Esse aqui é o que eu vou brincar. Nath, cheguei. Ah, velho, demora, velho. Já foi dois brinquedos já.
Já foi dois brinquedos? Foi. Meu nos Deus. Radical. Hã? Nos radical. Qual? Naquele oh, cavalinho? Não, foi no aviãozinho. Eu fui naquele ali, ó. Qual? Naquele de disco. De disco? Oi. Ei, tá gravando um vídeo? Tô. No YouTube? Aham. Vai aparecer no YouTube? Vai. Aê. Manda um salve. Ah, moleque, tamo junto. Bom? Aí eu fui naquele, que ele vai rapidão e vai girando. E eu fui no chapéu mexicano, que ele só vai rodando assim, com as pernas tudo soltas. Misericórdia. Aí a gente vai naquele azul lá da ponta, ó. Não, esse aí eu falei que eu não ia. Vai. Não, esse então eu não ia. Então tá, então vou. Nath, olha, eu só tô aqui hoje que você falou pra mim. Eu, sabe o que eu gosto? Aquela cadeira lá, ó. Sai daí, Chifru. Ninguém tá falando de você, não. É aquela cadeira ali, ó. Aquela lá... É insana? Aquela é insana? Aquela legal, né? Eu gosto dela. E aí? Tiro, vamos sair. Vocês vão ter coragem nesse aí mesmo? Mano, esse aí eu acho que é o único que eu não vou. Esse é o único que eu não vou. Porque ele roda. Vou depois. Velho, esse aí que eu não vou, Gê. Nenhum. Mano, esse aqui, eu fui, eu acho que, quando eu tava na escola, aí uma vez eu inventei de ir, eu nunca mais quis. O meu medo é assim, tá ligado? Olha o Caim fazer assim, ó, ele fez assim, ó, meu Deus! Já era, tá vendo? Aí não foi nenhum até agora, meu. Eu tô com você. Os homens se entendem. É, ué. Ele falou que vai 10 vezes no bate-bate. Eu tô com eles. Ele quer ir no cavalinho. Eu também! Eu também! Ah, no carrossel agora. Ih, tem no vaca aqui, hein? Véi, aquele lá é o que eu quero ir. Ô, Gu, você teve coragem mesmo, Gu? Você teve coragem? Véi, já era. Ô, Gu, depois aqui, bi, já era. Chama o Gui aí, chama o Gui. Já era, Gui! Você vai ver o Daniel, o meu priminho mais pequenininho. Sério? Ele fica assim, ele nem... E aí? E aí, Léo? E aí? Oi, tudo bem? Ai, vai! Ai, já era! Foi, bora! Depois eu sei, Biel! O Biel veio do lado. Oi! Léo! Oi, mano, beleza? Léo. Oi! Renata, logo ali, olha lá, lá! Naquele lado, o outro brinquedo ali que vai rodar com a cadeira lá! E aí? Olha lá ele ali, ó. Ele tá naquele da cadeira. É, pra estudar tudo aí, rapaziada. Pra soltar a pipa. E aí, bom? Aham, vamos. Obrigada. Nada. Agora vai estudar vocês aí. Eu falei que o Renato tava logo ali, você viu? Oi. Bora. Ah, tchau, Biel. Já era! Meu Deus, como que foi? Ah, foi incrível! Hã? Principalmente! Parece como que foi? Você vai morrer! Parece ó, um posto de grupo no seu peito! Ele fala assim, ó, vai pra frente! O Biel, cadê? Biel. Desceu? Biel. Mano, deve dar muito medo! Vamos, e aí, Guido, o que aconteceu? Mano, foi muito louco! No looping começa a dar muito medo, ele vai rapidão! Ó, Léo, te aconselho aí, não é tão forte, mas é da hora pra caramba! É uma experiência pop, nossa! Vai lá então, Nath! Não, não vou não. Eu vou postar na cama, vamos de novo? Vamos. Vamos nas quatro, vamos fecha o olho quando você subir. Você fecha o olho? Não. Fecha assim, você fecha o olho, você não vê nada. Não fecha o olho quando você subir ali. Você fecha o olho? Não. Você fecha o olho por um vez. Eu não tenho coragem. Oi. Tudo bom? Bom. Bora, rapaziada. Ai meu Deus! Ai, eu quero ver como é esse brinquedo aqui! Não, que já tá preso, aí começa assim! Esse aqui é o que eu mais gosto, mas eu tenho bastante medo. Esse é o pior, e você não quis ir na montanha russinha. Por quê? Porque esse aqui vai virando, vai indo 360, 180. Esse
aqui, fica rodando. O meu problema só aqui é a altura, ele é baixo. Rapaziada, esse aqui é o mais da hora, porque ele fica rodando e rodando de assim, ó. Ó, de assim e de assim. E ele não fica alto, então o nosso é deles. Nossa, o Pedro ia passar mal. Hã? Passar mal? Não, é, passa mal, mas eu tenho menos medo. Não, mas é assim mesmo. O Biel tava, moço, o meu não travou não. É assim mesmo. Nossa, tinha que ter, meu irmão. Ai, meu Deus do céu, tá trocando a GoPro de mão. Ai, vai cair. Meu Deus. Baixa do céu. Ai, meu Deus. Vai, uma vez pra trás? Começou já, meu Deus do céu, que é isso? Ai, meu Deus, vou segurar com a mão direita. Ai. Meu Deus. Rapaziada, olha como vai estar! Ai, meu! Oh, meu Deus do céu! Rapaziada, olha o que é! Mano! Que isso?
Tia caiu! Nath! Oi. Tá viva? Mais ou menos. Meu Deus! Meu, esse aqui foi muito rápido! Meu Deus! Rapaziada do céu! Nunca mais parou o brinquedo, velho! Meu Deus! Já vomitar? Sai daqui! Vira pra lá! Não, Léo! Vou vomitar! Gente, que é isso? Mano, que brinquedo é esse? Mano, vocês são doidos! Pô, quase perdi minha correntinha! Meu Deus do céu! Teve uma hora que a sua mãe tava gravando e a minha cara foi direto aqui, ó! A minha também era assim! Meu Deus! Foi do nada, voltei! Mano, que doideira, rapaziada! Você tá maluco? Meu, esse brinquedo aqui não vai pro céu, não! Segura, mãe! Que loucura! Vocês são muito corajosos! Eu não tenho coragem! Não, que brinquedo! Nossa, velho! E eu, só que brinquedo é aquele? O meu tinha um gorfado no meu brinquedo, você acredita? Credo! Gorfado meu maçaneta, eu pedi pro cara passar um quizinho e depois aí foi! Ah. Ô, como? Ô, esse brinquedo nunca para! Eu quero de novo. Não, você quer de novo? De novo. Não, eu acho que eu vou de novo também. Que incrível, velho. Esse aí foi melhor até agora. Não, eu acho que esse é o melhor. Nossa, o nosso começou a rodar. Nós começou a rodar, rapaziada, indo parar, ficar rodando. Não, e o meu medo? Porque aí ele fazia de ponta cabeça toda hora. Falei, meus cabelos vão prender ali, aí eu vou virar, vou ficar careca, já era. Vai grudar tudo. Imagina. Não, vamos no baixo pra aliviar agora. Ah, pai de boa, né? Arrastando, ela tá me arrastando, ela tá me arrastando. Eu não quero. Não quero. Não quero. Você vai gostar. Não quero. Eu não tô querendo. Confia. Não. Ó, ele só vai 360. Ah. E roda as cadeiras também. Igual aquele. Depois fica assim, ó. Poxa, meu Deus. É um 360 do 360. Eu não quero. Você vai gostar. Eu não tô querendo. Olha esse, olha que legal. Olha que legal esse, olha lindo. Não, eu não tô querendo. Vamos dar uma averiguada, cara. Não, eu não quero, não. Olha que legal esse, ó. Olha isso aqui. Eu não quero, não. Não, eu não vou querer, não. Esse aqui eu não quero. Tem hora que ela começa a girar também. Ah. É bem legal, você vai gostar. Rapaziada, olha esse negócio aqui. Eu não tô gostando. Aí soltou as cadeiras. Olha isso. Não. Nath, olha isso. Vamos. Não, olha isso, não. Ah, não. A altura que é. Ah, ele vai rodar. E fez! Puta que pariu, ele voltou de ré. Boa sorte. Qual foi a experiência? Véi, que bosta. Dava pra ouvir nossos gritos? Tava. O Léo parecia que ele tinha... O cara não parava de girar mais, mano. Olha quanto tempo, 15 minutos. Rapaziada, eu saí desse brinquedo, satanás, que esse brinquedo vai morrer, tá? Mano, esse brinquedo não vai pro céu, velho. Ó, de verdade. Ele ficou muito mais tempo. Ficou, e rodou muito mais. Mano, rapaziada, você não tá entendendo. Eu quase morri nesse brinquedo. A Nina falou que a nossa cadeira é a que mais rodava. Mas rodou? Ô, na hora que eu tava daqui de cima, rapaziada. Ó, isso aí eu pensei que eu tava lascado. Mano... Não, é que ela vai soltar ainda. Ó. Quem? Leonardo, a mãe que mandou girar mais. Você sabia, Janaína? Sabia, Janaína.
Você mandou rodar mais? Mandou. Mano, eu sabia. Sara. Como? Ô, você rodou meia hora nós lá? Quatro minutos. Rapaziada, o vídeo inteiro da Nath deu 13 minutos, ela ficou 13 minutos rodando. Não. Não, ele falou 4 minutos subindo, 4 minutos descendo. Véi, rapaziada, eu vou deixar só um pedacinho desse vídeo que a Nath gravou pro canal dela. Inclusive, vai estar o link aqui na descrição do vídeo. Vai lá, mano. O vídeo inteiro no canal da Nath. Mas olha um trechinho. De 13 minutos assim, ó. Nath do céu! Nath, vem! Mano, foi isso, rapaziada. Ô, Nath, vou falar pra você. Antes de eu sair de casa, eu chamei o Renato pra vir. Vem cá. Eu chamei o Renato pra vir. E tipo assim, ele falou: se você vai hoje, a Nath convenceu, amanhã que é meu aniversário, você vai também. Eu de verdade. Eu tenho certeza que ele nem... Não tem coragem nisso. Não tem. Mas ele... Não, não vou. Não vou eu. Eu nem. Rapaziada, é isso. A Nath me chamou pra vir no parque de diversão. Eu vim. E olha o que eu enfrentei, rapaziada. Olha isso aí, mano. Mano, olha isso aí, velho. Ô, por que as cadeiras dele não tá rodando? Por que a cadeira dele não tá rodando? Por quê? A mãe. Foi a culpa da mãe. É a Sara. Mãe. Ô, Sara. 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 Ai, você chega agora. Por que você tá fazendo a cadeira dele rodar e a nossa rodou? É pra você perder o medo. Ah, nunca mais eu vou na minha... Oi. Agora. Ó, chegou. Ô, G, chegou uma hora lá em cima. Já acabou deles. Viu? Eu gravando, nem deu 3 minutos essa take aqui. Foi da Sara isso aí, a cara da Sara. Ela que pediu. Não, ó, de verdade, o que aconteceu? Teve hora lá em cima que eu comecei a ficar muito bravo. Léo. Oi. Eu fiquei muito bravo, muito. Gente, vocês não estão entendendo. Porque a gente ficou rodando. Aí eu falei assim, mano, peraí, vai acabar. Passou. E o bagulho? Uou. Bom, e parava lá em cima, e parava do outro lado e descia de ré. Eu falei, não, não é possível. Não, o bagulho parecia um Beyblade. Aí eu cheguei pro cara que abre o portão. Eu acho que a gente tá até gravando ainda na GoPro, depois eu vou ver. Eu falei, ficou mais tempo, né, Eli? Mano, o quê? Deu 5 minutos de vídeo que eu gravei. O Leonardo gravando 2 minutos e acabou. Foi lá descendo já. É, ó, olha aí, rapaz. Não, tá errado. Tá errado, pai. Por isso que eu não vou mais. Rapaziada, agora a gente vai aqui no carrinho de bate-bate. É um brinquedo que particularmente eu mais gosto. Não tem que ficar de ponta cabeça. Tem que demorar 5 horas pra cá. Esse aqui vai ver, ó. Vai ir, vai sentar, vai acabar. É rapidinho, né? Vamos de bem, né? Demora. Ó, e eu fiz amizade com essa turma aqui, ó. Ó, eu vou bater em todo mundo aqui, hein? Ah, vai arrebentar você. Vai arrebentar eu? Então demorou, então. Demorou. Aí, rapaziada, bora. Bora. Mano, deixa eu pegar um carrinho desse aqui, ó. É, rapaziada, agora chegou o momento veloz e desfurioso. Nath, você vai ver, hein? Partiu. Agora você vai ver. Você pulou de fuga? Demorou, você vou dirigir com uma mão. Agora tá de frente. Começou. Ah! Bati, me bater aqui, meu Deus. Meu Deus. Agora você vai ver. Deixa eu virar aqui agora só pra você ver. Desviei. Ah, meu Deus. De frente. Toma. Uhul. Bora, Tita. Como que é o pique giro? Aqui. Oi, mãe. Ai, meu Deus. Bora. Mano, dirigir só. Ai, meu Deus. Sai fora, Nath. Ai, menina. É. Meu Deus do céu. Agora serve. Agora. Nossa. Não dá nem
toma. Desprevenida. Agora vai, vai, toma. Toma. Agora a Letícia vai ver. Toma, Letícia. Toma, Letícia. Toma. Toma de frente. Tá cantando pneu? Na Nath. Vem, Nath. Ah, mulher. Toma! Então toma de lado! Toma de frente! Olha essa perna no celular! Vocês vão ver! Piloto de fuga! Eu tô fugindo! Eu quero fugir! Eu quero fugir! Sai fora! Sai fora! Sai lá! Sai fora! Tô fugindo! Tô fugindo! Sai fora! Agora de frente! Agora de frente! Toma! Toma aqui! Mano, arrumar três taxizinhos foi a pior coisa que eu fiz já de conseguir. Eu não consigo sair. Tá todo mundo atrás de mim, velho. Que isso? Eu não consigo andar, velho. Olha a minha mãe sozinha, gente. Eu perdi essa batalha. Mano, todo mundo... Arrebentou, Léo. Me arrebentou mesmo, velho. Vocês perderam tudo. Caraca, mano, os moleques estão só atrás de mim. Eu perdi. É, foi top, hein? Valeu, mano. Falou. Bom, rapaziada. Mano, por hoje tá finalizado. Nath, eu nunca mais venho nas coisas que você me chama, tá bom? Ah, foi o melhor dia. Muito, obrigado, muito obrigado pelo convite. Mas, ó... Não. É que sério. Eu vou ter que ver o meu pra entender. Não, de verdade. Foi tudo legal, menos aquele lá que você falou pra foi mim. Foi o melhor de todos. Não, não foi. Foi sim. Gente... Eu vou deixando esse vídeo por aqui, mano. Se você gostou desse convite que a Nath me fez pra vir aqui no parque, deixa nos comentários, demorou? E é isso, vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Valeu, falou e... Fui! Ah, o vídeo não é teu. Fui antes, tá?